Ah, interessante. Shopping or whatever the hell she did all day. It's what you get for choosing the life of a public servant. Just had to fucking rain. Huh? What the hell you doing? Back it up! Looking to get shot? Que porra é essa?
Tem que abrir o jogo. Tudo bem, relaxa. Só mais umas coisinhas e a gente... Tu tá vendendo roupa ou colecionando? Difícil dizer, viu? A gente vai na rua pedir e manda a gente trabalhar. A gente trabalha, goza na nossa cara. Galera, decide aí que tá foda. Olha. Desce aquela gelada. Tem Lothbrok aí? Foi mal, chefe. Nem tenho. E o que tu tem? Alguma coisa com Damasco? Uns dizem que isso dá soluço, mas é tudo fogo no cu. Eu mesmo nunca tive. Você buga sempre assim? Pera aí, rapidinho, chefe. Ô, Brad! Brad! Aê, chefia. Me tira dessa, não? A molecada do bairro tá em cima de mim e tu parece ser bem das quebradas. Ué, já que eu tô aqui, me mostra o caminho. Valeu, chefe. É nóis. Vem comigo. Vocês estão malucos, seus dois? Pode tirar a mão da minha moto. Você acha que a gente tá de sacanagem? Você só tá pagando pela traição, caralho. Você não vai largar dessa, não? A Xená se decidiu. Você tinha era que sentir orgulho. Orgulho? Aquela piranha se vendeu pra uma corp, caralho. Já tá na hora de dar o troco. O que tu quer? Não é da tua conta, porra. Outro rato corp? Relaxa. A gente não tem treta nenhuma. Por enquanto. O que pegou? Seu brother aí fez a irmãzinha dele aceitar um bico na Zetatec. A puta só vaza e nem dá um tchauzinho pra nós. A gente roleta por essas ruas desde que nós era moleque. A gente hackeava as maquinetas de venda fodendo os corp. Era a nossa vida. E aí, agora ela é boa demais pra nós? Vadia vira casaca. Vocês perderam a linha, foi? E como é que roubar gente prejudicada que nem eu vai melhorar as coisas? A Xená já é uma moça bem crescida. Tu devia era seguir o exemplo. Tá se vingando dos corpos roubando de um vendedor de rua? Isso diz muito de gente que nem você. Se afasta do cara, porra! Ou tu vai fazer o quê? Eu podia quebrar a tua mandíbula, fraturar teu crânio, atirar em tu. Opção é o que não falta. Se tu liga tanto assim com traíra do caralho, que morra junto com ele. Aí, Brad, não é? Aí, é aquela mina lá que nós tava falando. A que voltou dos mortos. Tu tem noção de quantos retardados ela já matou? E eu nem tô falando dos frilas. Caralho, ela tá seguindo nós? Esse povo perdeu a cabeça, foi? Valeu, chefia. Isso vai mostrar pra eles. Mas aqui, cá entre nós, tá orgulhoso mesmo da tua irmã ter entrado pra Zetatec? Saca aí, eu sei o que tu tá pensando. Os corpos estão explorando a gente, estão escravizando a gente. É isso que vocês falam, né? Ah, quer saber? Eles nunca precisam se preocupar em colocar comida na mesa. Eu e a Xená, a gente só faz o que dá. Ela deve estar só à base de neuroestimuladores. Isso não te preocupa, não? Pô, não dá pra ter tudo, né? Mas mesmo se desse, nós não ia levantar a bunda pra ter. É, pensando dessa forma. Agora que isso tudo acabou, você tá bem? Quem? Eu? Não tinha como tá melhor. O povo só late, mas não morde. Podia era correr atrás de emprego. Parasitas do caralho. É, pelo menos a Xená pode se concentrar no bico dela. Ninguém na família se dá tão bem quanto ela, pode crer. Saca aí. Dá um pulo aqui quando estiver na área. Eu te dou um desconto legal. Pode deixar, chefia. Valeu. Thank you.
você vai invadir a fábrica da SciTech e roubar os projetos de uma tal de Rihanna Kumar. Só tem uma surpresinha. A cliente é a própria Kumar. Tcharam! Acho que você vai ter que fazer mágica desta vez. Então dá uma lida nos detalhes. Thank you.
parecem qualquer um mais despreparado. Loucura, loucura, loucura. Alô, cadê você? Contato inimigo avançando. Atingido! Código 5560, câmbio. Entendido. Solicito reforço. Central, tem alguém na escuta? Setor foi resolvido. Unidades, voltem aos seus postos. Câmbio e desligo. It was a bioweapon. And on the street, they started calling it the Carbon Plague. Now, the story goes that the orphan kids mostly wind up going to surviving relatives, or the special orphanage the Knight Foundation set up after the tragedy. And the story should end there. Me deixa sobra. But it doesn't. So, Meliodas. Can't be traced.
and I'll make sure the truth gets known. We lost everything! Thank you.